filma, filma aqui, filma aqui, filma aqui. Dá, filma, filma, filma. Filma aqui. Idiota desse daí, cara. Tem que ser processado ainda. Não, mas a gente ganha o carro, não cabe aqui. Vão embora, sua merda. O cara fez sinal pra ele parar o carro, ele ia cair na água, cara. Ah, idiota desse daí, cara. Tem que ser processado ainda. Não, mas a gente ganha o carro, não cabe aqui. Vão embora, sua merda. O meu carro não cabe. Tá, osso. Vai embora, vai cair aí, ó. Ah, te fode. Ah, vai.